A gente tinha que andar ali fora no escuridão. Eu, quantas vezes eu não pegava água lá do córrego, aqui na mão? E agora instalou a bomba. Aí quando chegou a energia, aí beleza. Apareceu um projeto do governo Lula, de luz para todo, né? A energia é o forte da produção, porque a energia brota comida na mesa, que nós fica mais confortável, nós fica mais forte para trabalhar. A gente usa geladeira, todo eletrodoméstico usa, né? E antes não usava. E a hora que esse projeto entrou foi a mesma coisa, você tá numa mega sena, né?